Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in? Wrapped around. Fala, molecada, tranquilidade, mano. É, tá ligado? Mais um vídeo aqui no canal Scrapper Game, mano. Vou tentar fazer aqui uma partidinha aqui de petroleiro. Modo fucking mirão. Ai, deu ruim, véi. Caralho, fudeu. Fudeu, mano. Fudeu. Fudeu pra caralho. Puta que te pariu, mano. Ai, caralho, vem aqui então. Seu otário. Você não vai vir aqui não, cara. E, mano, vou tentar fazer uma partezinha aqui de petroleiro. Só que... Puta que deu. Deu ruim. Porra, mano. Porra, mano. Não matei ninguém. Tô aqui na conta do Stanley, que me dispensou, a conta tá gravando aqui. E tomou, né? Agora você tomou, né, velho? Você vai ficar mirando aí 3 anos. E quero deixar um salve aqui pro Stanley, que me disponibilizou a conta pra tá gravando. É nóis, cara. Varou. Tanquei o tiro do cara bonito ali. E tamo junto, meu camarada. Deu ruim. Deu. Caralho, velho. Tem que treinar muito pra fazer os meus scope do. Os quick scope do Paraná. Ai, deu ruim, caralho. Tanquei o tiro. Tomou, lecão. Deu ruim, velho. Já tô tudo miradinho, fica mirado, vocês estão fodidos, velho. Ó. Vocês estão na merda de eu ficar mirado, velho. Só pra você saber, só. Olha lá. Seus cocô. Mas aquele dom. Nem me viu, nem me verá, tá ligado? Vou ruxar aqui no canal aí. Sério que vai ficar aí, meu pô? Você quer vir, então vem. Deu ruim que eu errei. Pra caralho. Deu ruim. Ah, vai tomando qualquer bala, não sai, velho. Tô fazendo os caras passar reflexo aqui, mano. Mano, quero deixar um salve pra... Tomou não. Pra Víbora Gamer. E os cachorros começam a latir na hora que eu começo a gravar, tá ligado? É sempre assim, cara. Ai, deu ruim. Vem. Vem assim, meu camarada. Double. Cadê os caras? Os caras estão correndo, velho. Viradinho, então. Ai, deu ruim. Ah, velho. Acertei, tá? Fala aí. 2/5. Puta que te pariu, mano. Não sei em que eu atiro. Fiquei meio broico ali agora. Ai, tá rushando, velho? Você quer rushar? Então rusha direitinho, então, meu camarada. Rusha direitinho, tá ligado? Errei o tiro. Errei o tiro de novo. E aí, morreu, né, meu camarada? Se não aguentou, pressione, né? Miradinho, então, ó. Olha lá. Se eu ficar mirado, vocês estão fodidos, cara. Mataram o cara que eu ia matar. Beleza, tá me ajudando pra cascar ali. Corre, Berg. Ai, deu ruim. Puta que te pariu. Vem. Você vai ficar aí? Toma aí, então. Meio da cara. Pra curar a porra da demência, meu camarada. Ai, deu ruim. Deu ruim que não saiu o tiro. Ah, vai tomar no cu, velho. Por que esses tiros não estão saindo no Quickscope, velho? Diabo. Puta, acertei legal agora, hein? Ó, tô acertando tiro pra caralho agora, hein? Meu Deus, cara. Eu quero que eu fique miradinho, então. Ó, só pra os caras ficarem putos, ó. Ó. Ihu! Só vai. Ai, deu ruim. Deu ruim pra caralho, tô andando na... Puta que te pariu. Ai, não matei não. Tomou. Eita, cuzão. 18/8, eu não vou ficar de esse com certeza, porque eu nunca fiquei de esse modo sniper, né, cara. Toma. Cara, barra de muito rápido, né, velho. Qual foi desse papo? Puta que te pariu, mano. Caralho, 3 miradas é foda, hein. Toma você. Deixa pra mim. Porra, mentira que eu resisti. Deu ruim pra caralho agora. Porra, mentira, véi. Ah, viadinho, tá mirado, né? Tá ligado que você tá mirado ali, mano. Tô ligado. Puta que pariu. Tentei de vai bola, cara.
Varadinho. Toma esse double. Deu ruim. Beleza, Zigueira. Zigueira não está nesse vídeo, cara. Para de ser tanto fã assim, né, cara? Que barai mesmo, seu otário. Trouxa. Que barra, tipo, camarada. Deu ruim. Vai vir na faca? Tem que ser macho viril pra vir na faca, seu otário. Vem na faca, então, cuzão. Vem na faca que eu vou miradão. Sai, cara. Vocês vão ficar tudo junto mesmo? Ai, deu ruim. O cara pegou a arma do outro ali. Tô vendo vocês, hein? Errei esse tiro. Como assim? Errei esse tiro. Como assim? Tem que treinar mais jogar de sniper. Faz um jogo de sniper. Faz um jogo de sniper, cara. Acabou a munição. Nem vi. 26/12. Tá mais ou menos. Os caras estão mais vivos que eu ali, com certeza. Beleza, errei esse tiro. Ah, eu acertei, velho. Porra, mano. Para de zoeira aí, velho. Mano, se você tá chegando no canal e não é inscrito ainda, se inscreve lá pra receber mais vídeos como esse aqui na sua inbox. Mais vídeos como esse aqui sempre vão ter que ver, cara. Puta peixe. Porra, beleza. Vou por aqui mais não, tá fodido. Ah, não, velho. Não, velho. Para de me zoar, jogo. Beleza, que eu resisti. Curta a page de Crytek Games aqui na descrição do vídeo. Fiquem com Deus. E não estou finalizando. Ai, deu ruim. Ah, puta que te pariu. Eita porra, mano. Matou antes de mim. Beleza. Cadê os caras? Miradinho. Porra, desisto. Matei eu não. Não matei eu não, filha da puta. Seu vialdo. Perdi até o Ace, velho. Fiquei brincando ali. Tomei no meu cu. Mentira, não, aí tá de sacanagem, né? Todo mundo tá ligeiro que o tiro pegou. O cara vindo aqui. Filho da puta. Ai, deu ruim pra caralho agora. Como é que erra tanto tiro assim? Acertei um pelo menos. Porque eu ia tirar, o cara matou. Acertei o W, pelo menos, né, velho? Pra recuperar o fucking Ace, né, velho? E mano, canal da Vibora Gamer tá aqui na descrição do vídeo. Se você quiser ver mulheres jogando Crossfire, acessa lá, se inscreve lá e é sucesso de bolas. Tamo junto, hein? Conto com o apoio de vocês aí, canal dela. Toma. Miradinho, então. Foda-se, nego vai falar aí, tá mirado. Foda-se! Não joga essa porra que sou eu, meu cabal. Ai, deu ruim. Beleza, o cara sai da mira na hora. Beleza, tô mirando pra caralho aqui. Sai, velho. Tomei no meio da cara. Você aprender a ficar mirado direito. Opa. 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 Uma bala. Uma bala, um kill, hein. Morri, viu? Falei que era uma bala, um kill. Só vai, hein. Vem. Beleza, meu camarada. Porque esse cara não tem nem como, assim tudo. Tem um cara ali que eu tô ligeiro. Beleza, como é que eu resisti, velho? 33/21, não prometi ficar de ace. Mas a gente vai fazer isso tudo pra conseguir, né, velho? Não, mentira, velho. Os tiros tão pegando, velho. Para com essa zoeira aí, velho. Se eu acertasse todos os tiros que eu dou, eu tava com o flag quase 100. Cadê? Dá a cara aqui. Beleza. Você tá vendo isso, né, velho? Tem um cara ali que eu tô ligeiro. Vai ficar mirado. Errei ainda. Acertei aqui. Por que meu quickscope não tá pegando? Vai se fuder. Olha, o tiro não tá saindo. Beleza. É quando eu vou nitar pra sempre, o cara me mata, velho. Diabo do meu ódio. Cadê? Cadê o ruim? Ah, mano, mentira, velho. Acertei, porra, vai se fuder. Olha só que debolho, velho. Aí fica fácil acertar eu, né, velho. Não acerta eu não, velho. Acerta quantos caras precisam acertar essa escala dele. Só pra conferir o presunto. Ha, ha, beleza. 36/24, tá mais ou menos, velho. Que é Barrett, meu camarada.
Puta que te pariu, mano. Consegui fazer triple kill? Acho que não, né? Beleza, você vai ficar me travando aí. Acabou a munição. Acabou a munição. Quero ver se você tá aqui, ó. Falei, tava de barra, velho. 40/25. Tá mais ou menos. Beleza, acertei esse tiro, velho. Tiro de longe pra mim no quickscope. Se de perto já tá uma merda, imagina de longe, né, velho. Negócio cara daqui. Aqui deu ruim, negócio cara. Acertei na cagada. O cara também acertando, não sei como. Como que vamos? Ai, deu ruim. Puta, demorei pra caralho pra atirar. Ah, mentira, velho. Acertei esse cara. 41/28, vai. Puta, atrapalhei o cara. Tomou. Tomou, mentira. Tomou não. Tá foca, hein. A foca de polícia, hein? Tá acabando o vídeo, cara. Só vai, hein? Filho da puta, velho. Deixou todo mundo pra também, não deu. Tranquilo. Tranquilo. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do Double Kill. Na bala do Two Kill, velho. Se gostar do vídeo, se inscreva no canal. Se não for inscrito, ainda deixa o like. Vamos chegar pelo menos a 20 likes nesse vídeo aí. É pra ficar mito pra cascalho. E vamos que vamos, né, velho? Tem que treinar muito de sniper ainda. Pra ficar mito das galáxias. Mas melhorei muito do que eu jogava, né, velho? Então é isso. Um abraço. Até o próximo vídeo. Tentei o quickscope, não foi. E valeu. E fui. Morri, velho. 47/32. Valeu.